Essa música diz muito. Onde estão os jornais, as revistas, os recortes, todas as fotos que guardei? Onde está aquela dor, daquele amor, aquela flor, tudo aquilo que eu te dei? Será que voou, evaporou, ou se perdeu? Será que se desfez? Mas quem encontrou, aproveitou, valorizou tudo que eu desperdicei? E o quê? Quem eu sou, aonde estou, pra onde vou?